Paulo, como a fonte te sim. Vamos tirar o homem. E tu vamos tirar o coco coisa. Não, me cane cambio. Ei, mo. Ei, abaia. Não, fene ver. Abaia. Não, abaia fana da bem. Abaia quanta aí ani. Abaia fana da bem. Abaia quanta aí ani. Não vês uma coca não as manas essa. Ah, na tudo o dia é essa, o dia é essa. Não é mais. Ah. Você vai casar com ele? Eu não me ania sentindo dor. Eu não me ania sentindo dor. Eu não me ania sentindo dor. Onde é que é? Não é mais não. Ah? Mas é de bem na catedral. Onde é o nome de aí? Oh. O que é isso? Não o susu. Não o planeia. O nome de aí? Mama. Não cabo o nome de aí. É cabo o papá. É mani pantete e temuate. É macro mãe. É que camin o meu não são. É que queria te mumuate. É dia de hoje na tarde já o. Aí é dia de. Você diz, então não me cu o que é você está fazendo? Você diz bem então a Ana, a tia muka assim, ela é minha né, não mamã nem bia nem, ela não tem a outra já, o que é você está fazendo aí? Ela diz a Ana bem o seu aí, a tia bem tinha fran a namo abus mo mo croma, você diz a Ana nem bia cana não. O que é isso? É o corte de filtração. Corte de filtração. Corte de filtração. O que tu muda de água no ar viane? É de água bicurampo. Uau, o que é uma dia? O que é uma dia? É tu que muda de água no ar? De fruma de fruma do ar. Ano ar viane, o que é isso? É na mesena né? Não. É tu você de água nesse buti a nesse lute é mais o ar nibi. O ar levar no ar viane é o ar nibi. É tu de água nesse dia mais tua. Uau, chapa esse ar nesse é tu magoro. É tu ar nibi ani. Wanti ama wodi bia tafra he. Na ni ba le o mo bia. Na ye bia ma ka ha se na wo ya bua. Na so ka na. Na ba de tsi ni ma ka ba ka. Wo fa le. Na ba o chi ba ba da. Wo ni so wo wo ni sa adre ba. Eh, su su ya mo ka se tia. Na ye no wo. Adu ani wo bi bi na na. Mi se adu ani wo bi bi e fi se si da mi. Mi bu sa. Wo ka ba. Wo chi ba ba. Sa ma ka ba ko se ntina tsi ma. Na ka ha o be. Wo fu fu to. Aha. Wo ka da nku. Na wo cha ko se mo ani bi en. Ba ti a be face that's where e yin ka ba. Sa ba ko pa ko ka ya. What's your Eu não sei se você está aqui. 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 Eu não sei se você está aqui.
Não, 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 não